Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar torta de maracujá. Bom, eu resolvi fazer essa torta de maracujá porque eu ganhei uns maracujás orgânicos. Semana passada, eu e o Serginho, a gente foi fazer uma viagem e lá a gente conheceu um cara muito gente boa chamado Diaco, que deu pra gente esses maracujás orgânicos e vai deixar essa torta, com certeza, muito mais deliciosa. Pessoal, eu queria pedir desculpa pra vocês, mas como a gente tava viajando semana passada, alguns vídeos saíram, aliás, todos os vídeos da semana saíram com problema, saíram sem som. Eu não sei o que aconteceu, mas eu subi eles pro YouTube, programei e aí aconteceu isso. Tô terminando de subir os vídeos, hoje mesmo eu termino de subir todos os vídeos com o som certinho, sem problema nenhum. Então, beleza, pessoal, vamos aos ingredientes. O recheio você vai precisar de ovos, creme de leite, suco de maracujá, gelatina em pó, água e açúcar. Para massa você vai precisar de bolacha Maria e manteiga. E para calda você vai precisar das sementes do maracujá e de açúcar. Vou começar pela massa da torta. Eu vou fazer essa massa bem simples com bolacha mesmo, que fica uma delícia. Então eu vou colocar minha bolacha Maria aqui no processador e vou bater até ele ficar uma farofinha. Depois eu misturo a minha manteiga. Agora é só misturar tudo até ficar com uma consistência assim de uma areinha molhada. E agora eu vou pegar a mistura da bolacha com a manteiga e vou amassar aqui na minha forma. E agora eu vou levar a minha massa para o forno pré-aquecido a 180 graus por 10 a 15 minutinhos até a massa ficar dourada. Enquanto a minha massa está assando, eu vou preparar o meu recheio. Então eu vou quebrar aqui os meus ovos, vou separar a gema das claras e vou colocar as gemas em banho-maria com açúcar, sempre batendo na batedeira. E agora eu vou misturar aqui o suco do meu maracujá e vou misturar também a gelatina. Vou hidratar ela e vou colocar ela no micro-ondas de acordo com o que está nas instruções da embalagem. Vou misturar também aqui o creme de leite. E agora, por último, eu vou bater minhas claras em neve e vou misturar aqui delicadamente para deixar bem aerado. Levar minha torta para gelar. Quando ela já estiver durinha, aí sim eu vou colocar a minha calda. Enquanto a minha torta está gelando, eu vou preparar aqui a minha calda de maracujá. Então eu vou jogar a polpa do maracujá aqui e vou colocar o açúcar. E aí vou mexer até dar uma engrossadinha. E agora eu vou levar para a geladeira só até ficar gelada, até a hora de servir. Ficou deliciosa a minha torta, super aerada. Tá super gostosa, azedinha na medida certa. Então é isso, pessoal. Essa foi a receita. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e seguir a gente em todas as nossas redes sociais. E quando fizer, posta no Instagram com a hashtag PastaAndRoll. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!